Olá, bom dia! Bom dia, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo Take The Trip. No final do último vídeo, a gente veio para Castro e quando a gente chegou aqui, começou uma chuva muito forte e a gente veio, como a gente disse, ficar na casa da Mariana, que é a nossa host do Couchsurfing. E a gente chegou aqui debaixo dessa chuva forte e batemos um papo com o pai dela, o seu Jaime, conversamos bastante com ele, com a irmã dela, a Júlia, e no meio desse papo a energia caiu. Então nós passamos o resto da noite sem energia e não conseguimos terminar o vídeo naquele dia mesmo. E também não conseguimos gravar mais nada. A gente até fez um jantar à luz de velas aqui e foi bem legal. E a energia acabou voltando só de madrugada. Hoje a gente já tá seguindo viagem, mas antes disso a gente vai falar um pouquinho pra cortar o cabelo desse menino aqui. Já tá um pouco grande, e como é a Jéssica que faz esse serviço, a gente vai dar essa atenção hoje a isso. A Jéssica tá mandando bem, será que dá pra confiar ainda nela na estrada? A gente deu sorte de conseguir cortar porque a nossa máquina é 110, a gente não tinha visto que ela é 110 volts, e sorte que lá na casa era 110 também, tinha tomada 220 e 110 também, mas em outros lugares que a gente passou é somente 220, então hoje foi sorte de ter conseguido, mas provavelmente em algum momento da viagem a gente vai deixar de usar porque não tem opção bivolt nela, é só 110 mesmo. Agora a gente já tá a caminho do Parque Guartelá, que fica no caminho entre Castro e Tibagi, e vamos ver se hoje a gente passa a noite por lá para amanhã fazer a trilha e conhecer o Canyon que tem lá. Ontem a gente chegou aqui no Parque Estadual do Guartelá E passamos a noite aqui na frente. Dentro do parque não é permitido o camping, mas aqui na frente eles têm uma agência de turismo e do lado eles permitiram a gente passar a noite. Aqui não é um camping, mas nessa agência de turismo que tem toda a estrutura que a gente precisava. Tem Wi-Fi, já que o celular não pega aqui e ficou a noite inteira ligada. E tem banheiros pro lado de fora, com um chuveiro também para tomar banho quente. E esses banheiros estavam mais limpos que muito lugar que a gente já passou. Então aqui estava uma estrutura bem boa, só que à noite não fica ninguém. Ficou só a gente aqui, no meio da estrada, tudo deserto assim. Mas a gente tinha o que a gente precisava aqui, ficou bem tranquilo. E agora, antes de entrar pro parque, a gente vai tomar um café. Preparamos aqui um mate, um chá pra Jéssica e alguns pães na frigideira para comer com margarina. E agora só falta isso pra gente comer aqui, e daí a gente vai entrar pro Parque do Guartelá. A gente já começou a trilha básica do Parque Guartelá, onde a gente vai poder ter a visão do Canyon e alguns panelões que tem por lá. Tem essa trilha básica que a gente está fazendo, que pode ser feita por qualquer pessoa, sem custo, e tem uma duração aí de 2h30, 3 horas, é o que dizem. E daí tem uma outra trilha mais completa, que dura cerca de umas 8 horas, mas daí só é possível se fazer com guia e com horário marcado daí. A gente optou por essa, que daí já vai ser bem bacana. E o prêmio de idiotas do ano vai para... A gente, antes de sair lá de Castro, a gente tinha colocado para carregar somente uma bateria da GoPro. Ela estava carregada e a outra não. Aí a gente chegou ontem, usamos a bateria para fazer o time-lapse e filmar um pouco no caminho. E nisso a bateria já estava no fim. A gente não lembrava que tinha carregado somente uma bateria. E agora, quando a gente começou a trilha, ela acusou que já estava no fim. Nós trocamos. E essa bateria que a gente tá gravando agora, ela tava com 13% quando a gente começou a gravar. É provável que ela não aguente toda a trilha. É muito provável que ela não aguente toda a trilha. A gente vai tentar fazer algum milagre aqui, filmar com o celular e ver o que vai dar, pra ver se a gente consegue mostrar pra vocês. Carreguem as baterias. Down to the river, and into the river we dive. Oh, down to the river we did ride. Então deve ser bem gostoso de tá bem gelada, tem que ter bastante coragem pra escalar assim. Now I just act like I don't remember. Mary acts like she don't care. But I remember us riding in my brother's car, her body tan and wet down at the reservoir. At night on the banks I'd lie awake and pull her close just to feel each breath she'd take. Those memories come back to haunt me. They haunt me like a curse. Is a dream a lie that don't come true? Or is it something worse that sends me down to the river? Oh, I know the river is dry. That sends me down to the river tonight. Down to the river, my baby and I. Oh, down to the river we ride. Chegou agora então na cachoeira que fica no final da trilha. É uma cachoeira bem alta, a gente não sabe dizer exatamente o quanto de altura ela tem. E ali no meio pode ser vista uma ponte de pedra. E não pode passar por ela, ela tá ali só pra ver mesmo. Don't come true. Or is it something worse that sends me down to the river? Oh, I know the river is dry. That sends me down to the river tonight. Down to the river, my baby and I. Oh, down to the river we ride. Chegamos no mirante, fica de frente pro canyon aqui no final da trilha. E esse canyon é o canyon do rio Iapó, se não me engano. E ele tem 32 quilômetros de extensão. Ele é o maior do Brasil em extensão, não em altura, e o sexto maior do mundo. A trilha até aqui é bem tranquila, é leve. A primeira descida só que é por uma estrada de pedra. Ela é um pouco pesada, provavelmente para subir vai ser mais pesada ainda, mas fora isso é tudo bem tranquilo. O parque aqui ele foi criado em 1992 e é uma das principais atrações aqui em Tibagi. Mas além daqui também tem várias opções para fazer rafting, rapel em cachoeira, tem várias coisas bem legais aqui para aventura. A gente terminou a trilha então, agora já voltamos para Kombi. A última subidinha ali foi mais pesada, mas foi como a gente tinha dito mesmo, mas fora isso foi bem tranquilo. Nós voltamos com a Kombi para onde a gente passou a noite. A Jéssica tá agora fazendo um almoço aqui. Eu tomei um banho, ela vai depois. A gente vai agora descansar um pouco, almoçar e depois ir pra cidade. A gente levou ao todo umas 3 horas pra fazer essa trilha, mas porque a gente foi com bastante calma, a gente foi bem tranquilo mesmo, não forçamos nem um pouco, nem na hora de descer, nem na hora de voltar, então foi bem tranquilo. Se você tiver com um pouco mais de pressa, você consegue fazer em menos tempo, com certeza. Fizemos um almocinho então aqui, hoje um pouquinho melhor, um arroz com batata frita e milho. E batata palha e farofa, que não pode faltar. E um suquinho. E agora a gente vai almoçar então e depois a gente vai ir pra cidade de Tibagi conhecer um pouco de lá que a gente ainda não foi. Lá a gente ainda vai descobrir aonde que a gente vai passar a noite, porque no Ioverlander não tem nada. E nem no Couchsurfing também. E no Couchsurfing, verdade. Então se você gostou desse vídeo, já deixa o seu like, compartilha com um amigo seu. E se inscreve se você ainda não é inscrito. Muito obrigado se você assistiu até aqui. E até o próximo vídeo. Tchau.